A Polícia Civil do Estado do Paraná suspendeu hoje as atividades. Tudo isso por conta da prisão do delegado Rubens Recalcati na semana passada lá em Curitiba. A concentração de policiais civis e delegados começou por volta das 10 horas e fechou o trecho da rua em frente à Delegacia de Furtos e Roubos de Veículos em Curitiba. A manifestação foi organizada pelo sindicato e pela Associação dos Delegados de Polícia do Paraná. Segundo a ADEPOL, apenas casos de flagrantes ou situações de urgência são atendidos hoje pela Polícia Civil no estado. O protesto foi marcado na semana passada após a prisão do delegado Rubens Recalcati no último dia 13 pelo GAECO, o Grupo de Atuação Especial contra o Crime Organizado. É uma manifestação que ocorre no Paraná inteiro, como o símbolo de um ato de desagravo à prisão ilegal, arbitrária e midiática que sofreram policiais civis no estado do Paraná. Recalcati é acusado de ter participado da execução de Ricardo Jeffer, de 20 anos, em uma operação policial em abril no município de Rio Branco do Sul, na região metropolitana de Curitiba. Ricardo era suspeito de ter assassinado um funcionário da prefeitura e o ex-prefeito João da Brascal, primo do delegado Recalcati. Apesar de Recalcati ter deixado a prisão na tarde da última segunda, após o pedido de habeas corpus ser aceito pela justiça, a manifestação foi mantida. Alguns questionam o fato do doutor ser aqui de Curitiba e estar atuando na região metropolitana. Questionamento ignorante. Eu fui fazer uma operação dentro do meu estado, onde foram assassinados duas pessoas de forma covarde e violenta, na frente de 800 pessoas, e que isso o GAECO não foi ver. Além de Recalcati, 7 investigadores e um homem tido como informante da Polícia Civil na operação em abril também foram presos na semana passada. Mas, diferente do delegado, eles permanecem detidos aqui em Curitiba. São 7 policiais do bem que poderiam estar na rua combatendo o crime, que está correndo solto por aí. Desde a prisão, Recalcati foi transferido da chefia da Divisão de Crimes contra o Patrimônio para o Grupo Auxiliar de Recursos Humanos da Polícia Civil. Afirmou estar sem atuação no momento. Aí, rapaz, olha, eu já vi, nesses anos todos cobrindo o setor policial, eu já vi muitos policiais sendo presos. Só que eu nunca vi uma paralisação como essa. Porque é o seguinte, é fato. Numa situação em que todos têm pleno conhecimento, têm a certeza de que aquela pessoa cometeu tal delito ou não, os outros policiais não serão coniventes. Não serão coniventes. Ah, eles erraram, tem que pagar. Agora, na situação da prisão desse delegado, é a primeira vez que eu vejo uma manifestação dessa forma da classe da Polícia Civil. Todos os delegados suspenderam as atividades no Paraná todo. Em Londrina não foi diferente, não foi diferente, entendeu? Londrina não está funcionando hoje também, não. É o estado inteiro. Isso aqui é uma resposta, segundo as autoridades, para o poder público, para o Ministério Público, melhor dizendo, com relação a essa prisão que, segundo a classe, foi uma prisão arbitrária, em que não se tem provas contra o delegado Rubens Recalcati. Pelo menos essa é a informação que a gente obteve. E olha, e diz que não vai parar por aí, não. Esse é só o começo. Só o começo.